Olha, finalmente os grupos da Copa foram sorteados. Primeira reação da maioria dos torcedores brasileiros foi: ufa, da primeira fase vamos passar. Também acho, as chances são grandes, não que seja facílimo, mas é perfeitamente plausível dizer que seguiremos em frente sem maiores problemas. Mas só para ligar o alerta e não esquecer de falar da rodada definitiva do Brasileirão desse final de semana, tenho certeza absoluta que dois grandes, Fluminense e Vasco começaram o ano olhando para os rivais do campeonato e pensando: tranquilo, se não der uma Libertadores a gente pega pelo menos uma sul-americana. E olha no que deu. Calma, muita calma, sem euforia porque as coisas só vão ser decididas no campo. Aliás, como tem que ser, Mariana Fontes.